Sextou, sextou, meus amores. A gente tá em clima como? Olha só. Ouve. Chuva, olha só. Chuva, isso aí. Deixa eu dar pra abrir aqui. Eita, muita chuva. Não sei se dá pra vocês verem, mas muita chuva mesmo, viu? Garanhuns, sexta-feira. Clima de chuva. É, papai do céu. Obrigada, obrigada. A natureza, chuva, é isso aí. Muito obrigada a Deus. Gratidão, meu Pai.